Distribuição Fox Filmes do Brasil. De volta ao Planeta dos Macacos. História de hoje, Rio de Chamas. Versão brasileira, Tecnisson, Rio de Janeiro. Está ficando cada dia mais difícil enganar o urco. A patrulha quase que nos encontrou perto daquela ponte hoje. Civilização símia. Eu fico só pensando se algum dia vamos voltar ao nosso tempo. Eu não sei, Jeff. Existem tantos problemas. Mas temos que continuar tentando. O que é isso? Puxa vida. Judy, como foi que você conseguiu fugir do subterrâneo? Como nos encontrou? Não perguntem, escutem-me. Vocês têm que vir ao subterrâneo e trazer o laser da cápsula espacial. Senão, Krador e os subterrâneos serão destruídos e talvez todo o planeta. Mas, Judy, nós temos que saber mais. Ainda bem que você está aqui para nos dizer. Lembrem-se. Tragam o laser. Não, Judy. Espere. Não adianta, Jeff. É mais uma das ilusões de Krador. Por quê? E por que ele quer o laser? Eu não gosto disso. Nós não podemos confiar em Krador. Usa. Seus amigos têm que vir. Tenho certeza que eles virão, Krador. A lava está subindo. Se alcançar a sala do reator, o subterrâneo está condenado. Nós não temos muito tempo. Isso pode ser um truque. Se Krador conseguir colocar as mãos nesse laser. Mas e se Judy estiver mesmo em perigo? Tem razão. Então não temos escolha. Teremos que nos arriscar. Nós sairemos ao amanhecer. Armas! Ciência! O Senado tem apenas uma quantia para dar. Com a sua sabedoria, ele decidirá. Mas, Dr. Zaius, o senhor tem grande influência sobre o Senado e nós temos que ter esse dinheiro para as pesquisas. Pesquisas? Ha! Queremos armas. Como a pesquisa vai nos proteger? General Urko, um simples selvagem engana seu exército há meses. Traga-me o humanoide fugido, olhos azuis... E é possível que eu dê o meu voto para os militares. É uma boa troca, Zaius. Eu já vou. Mas voltarei trazendo olhos azuis, vivo ou morto. Mas, Dr. Zaius, com mais dinheiro e um exército maior, Urko vai ameaçar até o seu poder. Senhor, por que está armando o seu inimigo? E quanto à pesquisa e à melhoria de todos os macacos? O que dizem pode ser verdade, mas não tenho escolha. O humanoide foragido deve ser capturado a qualquer preço. Mesmo que eu tenha que pagar com meu poder. Se ele continuar em liberdade, a civilização símia como a conhecemos terá chegado ao seu final. Estão todos aqui. É a terceira patrulha que nós vemos. Nós temos que chegar ao subterrâneo. Vamos tentar a passagem leste, Jeff. Espera aí, Bill. Se isto for um dos truques de Krador, podemos perder o laser. Assim ficará escondido até descobrirmos o que Krador tem em mente. A entrada para o subterrâneo deve ser em algum lugar por aqui. Ah!
A entrada deve estar camuflada. Atrás de uma das ilusões de Kralor. Olhe, lá está. Vamos ter que subir. Breve a pressão será tão grande que a lava invadirá a sala do reator. Eles virão, tenho certeza que virão. Só se a preocupação por você for maior do que a desconfiança de mim. Kralor, os amigos de Usa chegaram. Eles lhe esperam na sua sala. Jeff! Bill! Oh, Judy. Você está bem? Não temos tempo para sentimentalismos. Onde está a ferramenta especial de que Usa falou? Está num lugar seguro, Kralor. Mas antes de pegá-la, diga-nos por que você a quer. Tolos! Sua desconfiança poderá nos custar muito caro. Ei, espere um momento, Kralor. Bill, você tem que escutá-lo, por favor. A civilização inteira dos subterrâneos está ameaçada. O que quer dizer? Olhe! É uma parede? Observe. Escolhemos este lugar para a nossa sala central de força, que tem muitas cavernas naturais. Mas o vulcão que pensávamos estar há muito extinto é vivo. Um rio de fogo de rocha derretida entrou pelo encanamento. Mas a principal saída no alto está obstruída. Assim, a lava invadiu nossas cavernas. Mas o que é mais perigoso? Uma das cavernas que está sendo invadida fica bem debaixo da nossa sala de força. Se a lava conseguir penetrar pelo chão, o reator vai explodir. Isso destruirá o mundo subterrâneo. E talvez inicie uma reação em cadeia que porá fim a este planeta. O seu laser poderá abrir um novo caminho através da montanha. Um caminho que dará uma saída para a lava. Nossa civilização está nas suas mãos. Não está, Kralor. Está nas suas mãos. O que quer dizer? Uma simples troca. Se conseguirmos, você deixará Usa sair conosco. Usa? Sair? Mas e a profecia de que algum dia Usa nos levará de volta ao nosso lugar acima? Se o reator explodir, não terá ninguém para levá-lo a lugar nenhum. Não. Eu não vou soltá-la. Mesmo que vocês nos salvem, sem Usa, meu povo não tem esperança. Kralor, você é muito teimoso. Espere. Kralor, escute. Se por acaso me libertar, eu prometo que voltarei quando você precisar de mim. Esta é a única maneira, Kralor. Se confiar em mim. Está muito bem. Você poderá ir embora. Agora. Depressa! Mesmo agora já é muito tarde. Vamos, Jeff. Traremos o laser agora mesmo. Estranho. Cabo, acho que encontrei alguma coisa aqui. Chame o general Lurko. Bom trabalho, sargento. Agora temos que descobrir o que é isso. Definitivamente não é da nossa cultura, general Urko. Nenhum macaco faz isso. Então foram os subterrâneos ou os humanoides? Um subterrâneo nunca deixa o seu mundo. E nenhum humanoide construiria isso. Pelo menos nenhum humanoide deste planeta. Um momento. Existe um humanoide que é diferente. Olhos azuis.
pode ser trabalho dele. Ele deve estar nesta área. E se estiver, desta vez, eu o pegarei. O futuro do exército depende disso. Devia estar aqui. Bill, o laser sumiu. Olhe, Jeff. É o exército de Urco. Os macacos estão com o laser. Então é melhor nós encontrarmos os macacos e rápido. Vamos verificar a área do reator. Parece seguro, cara. Por enquanto. É mesmo? Olhe com cuidado. Se os seus amigos não andarem logo, nosso mundo está acabado. Chame o Dr. Zaius. Diga que Olhos Azuis está aqui nesta área e que nós o pegaremos breve. Está lá mesmo. Mas como vamos pegá-lo de volta? Ele está bem no meio de todo o exército símio. Eu acho que já sei o que devo fazer. Eles estão me procurando. Pois daqui a pouco eles vão me ver. O quê? Está vendo aquela passagem ali em cima? Se eu conseguir entrar naquela passagem sem que eles me vejam... Tome cuidado, Bill. Assim que o laser estiver sozinho, pegue-o e use-o naquela rocha pendente. Está bem. Eu não suporto ficar no campo. É, na cidade, pelo menos, podemos ir ao cinema. Você viu o novo filme, O Poderoso Macaco? Eu não vi, mas eu sei que é muito bom. 10 minutos. Onde ele estará? É um humanoide falante! Humanoide! É um humanoide! Diga ao general Urco! Um humanoide! Humanoide, afinal. Peguem-no! Ele não pode fugir! Lá está ele! Cerquem-no! Rápido! Rápido, depressa! Vão para os caminhões. Temos que seguir o caminho mais longo. Ele não pode fugir. Temos que dar a volta nesse rochedo, mas o pegaremos do outro lado. Ele não tem saída. Bill, está tudo bem? Está. Para trás, eu estou perfurando. Esperei muito tempo por esse momento. Agora eu pego Olhos Azuis. Está pronto, Bill. Pode passar. Temos que ir logo. Espero que cheguemos a tempo. O que aconteceu? Por que demoraram tanto? Não dá para explicar. Crador, a caverna principal fica bem debaixo de nós, certo? Sim, está correto. Bill, qual é o seu plano? Vamos perfurar aqui e descer até a caverna principal. Com laser abriremos um caminho pelo lado da montanha. A abertura deixará a lava sair. Eu não tenho muita certeza disso. O que há? Está faltando uma das células de energia.
Espero que haja força bastante para perfurarmos o lado da montanha. As pegadas acabam aqui, General Urco. É. O humanoide fugitivo deve ter subido a montanha. Então ele subiu. Do outro lado só tem um rochedo. Ele voltará. Diga aos outros que nós acampamos aqui. Quando o Dr. Zaio chegar, lembre-se de falar do humanoide em termos científicos. Não queremos que ninguém saiba que nós gostamos tanto de olhos azuis quanto, digamos, de um outro macaco. Cornelius, eu acho que sei como agir. Sim, Cornelius. Zira, o que vocês querem? Sejam breves. Eu estou no meio de uma reunião importante. Duas coisas, Dr. Zaios. Soubemos que o General Urco encurralou olhos azuis. É verdade. Mantivemos contato pelo rádio. Urco diz que será apenas uma questão de horas. Isto significa que o senhor votará para que o dinheiro vá para o exército? Não pode fazer isso, Dr. Zaios. Pesquisa científica pode trazer grandes avanços para o mundo símio. Eu fiz com Urco uma troca. Eu sou um macaco de palavra. O que mais? Rápido. Bem, senhor, nós recomendamos, do ponto de vista científico, é claro, que o humanoide fugitivo seja preservado para estudos. Isto também nos daria uma oportunidade de provar que talvez ele não fale. O que a sentinela ouviu devia ser eu e Cornelius. Ele apenas pensou que era olhos azuis. O General Urco é quem manda. Depende dele. Mas, Dr. Zaios, não pode deixar Urco machucar olhos azuis. Ele significa tanto para nós. Zira. É isso mesmo, Cornelius. É verdade. Dr. Zaios, detenha Urco. Por favor, ajude olhos azuis. Eu fingirei que não escutei nada disto. Mas deixe-me avisá-los que se vocês se envolverem com o humanoide falante, só irão ter problemas. Assunto encerrado. Jeff? Bill? Vocês estão bem? Até agora tudo bem. Abaixe-nos um pouco mais. Muito bem, aí está bom. Dispare, Jeff, e boa sorte. Espero que tenha bastante força. Está funcionando, Jeff! Você ouviu isso? Está funcionando, Crador. Mas será que vai ser rápido o bastante? Algum sinal dele, General Urco? Ainda não. Mas tenha paciência. Em breve pegaremos olhos azuis. O meu silêncio. Nós estamos quase acabando. Só mais alguns segundos. Pode parar, Jeff. Já perfuramos o que queríamos. E agora nós temos é que aumentar um pouco mais este buraco. Viu? O laser parou de funcionar. Vamos, Jeff. Só mais alguns segundos. Não adianta, Bill. Nós não vamos conseguir.
fumaça? Lá em cima. Eles devem ter feito uma fogueira. Diga aos homens para continuarem. Será que não podemos fazer nada? Sem aquela célula de energia, não podemos. Nada pode nos salvar agora. Fogo! O que é isso? Deve ser um terremoto. Isto não é um terremoto, será um canhão? Um rio de chamas. Olhem lá, um vulcão. Corram! Para trás! Cuidado, vamos sair daqui! Mas o que está acontecendo? Nós explodimos um vulcão. Vocês salvaram nossas vidas e o nosso mundo. Usa. Judy, está livre para ir embora. Mas se ela ou vocês precisarem da nossa ajuda, contem conosco. Breve, nós nos veremos. Manterei minha promessa, Crado. Mande me chamar e eu voltarei. Vamos embora. Temos que encontrar a célula perdida. De acordo com o relatório, General Urko, o senhor não só deixou o humanoide escapar, como ainda atirou em um vulcão ativo, destruindo todo o seu equipamento militar. Mas quem poderia saber? O Senado lhe dará dinheiro para repor todo o seu equipamento, mas a verba principal será destinada à pesquisa científica. Tivemos sorte em encontrar a célula de energia. Assim que for recarregada, poderemos sair da zona proibida. É, iremos para casa com os outros humanoides. É. Não, não, Bill. Nossa casa fica situada a 3 mil anos daqui. Será que algum dia a veremos novamente?